Todos, ao senhor Flávio Arns, à professora Leomar, à Lúcia, a todas as pessoas que estão aqui participando. Tomara que futuramente a nossa meta, o nosso objetivo seja vencido e a acessibilidade social seja cada vez mais direito de todos e sem tanta luta, né? Que seja uma coisa já natural na sociedade. Não podemos ficar de braços cruzados, temos que arregaçar as mangas e sempre continuar trabalhando, certo? Obrigado também a Raquel, da Prefeitura, obrigado pela participação. Tem um abaixo-assinado ali do projeto, quem ainda não assinou, um abaixo-assinado, que está ali com o Rafael. Quem ainda não assinou, por favor, antes de sair, assim. Secretário Flávio Arns, obrigado pela sua presença aqui, que nos honrou e que, tenho certeza, vai nos ajudar. Obrigado pela presença de todos. Até uma próxima.